daquela que chegou a ser a maior central termoelétrica do país e que durante várias décadas forneceu energia a todo o distrito de Lisboa. Hoje ainda resta o conjunto de edifícios, exemplares da arquitetura industrial de estilo europeu de princípios do século, de que sobressaem as enormes fachadas de paramentos em tijolo vermelho, os grandes janelões de vidro transparente e a beleza dos elementos decorativos. Verdadeiro monumento arqueológico, evocador da história da eletricidade no país, a Central Tejo permanece como símbolo de meio século de transformações económicas e sociais, onde se tornou fator determinante na modernização da cidade. Mas a história da energia elétrica em Lisboa, na qual a Central Tejo viria a tomar parte destacada, começou há mais de 100 anos. Em finais do século passado, as ruas da cidade ainda eram iluminadas pelos candeeiros a gás, de pé alto, lanterna lisbonense e chama amarelada. A típica lanterna devia o nome à Companhia Lisbonense de Iluminação a Gás, que detinha o exclusivo do fornecimento de gás para iluminação pública e particular desde meados do século. Na Rua da Boa Vista, o combustível era produzido pela destilação do carvão em retortas. A fábrica pertencia à Companhia Lisbonense, que era também proprietária de todas as canalizações e candeeiros instalados. Mas foi por iniciativa da Câmara Municipal que a primeira experiência de iluminação por eletricidade chegou a Lisboa, ao Chiado, em outubro de 1878, por ocasião dos festejos do aniversário do príncipe herdeiro, Dom Carlos. Tratava-se de uma instalação proveniente de Paris, composta por candeeiros utilizando lâmpadas de arco voltaico. Um pequeno grupo gerador móvel fornecia energia aos globos elétricos que consumiam carvão. E apesar do estoque de carvões só ter durado 2 meses, o impacto da luz azulada e muito brilhante dos arcos voltaicos, ofuscando a luz amarelada e frouxa dos candeeiros a gás, não se apagaria tão cedo na memória dos lisboetas. Nos anos seguintes da década de 80, há notícia de que as experiências de luminárias elétricas, alimentadas por instalações geradoras móveis, vão sendo repetidas ocasionalmente a pretexto de comemorações festivas, exposições, feiras e grandes acontecimentos teatrais. Mas a primeira estação de serviço público só será montada em 1889, destinada a iluminar a Avenida da Liberdade, recentemente inaugurada. Apesar de ter dado origem à primeira rede de iluminação elétrica da cidade, era ainda uma pequena central e a fraca potência do único gerador instalado não lhe permitia muito mais do que assegurar a alimentação dos 45 candeeiros então instalados no percurso entre a Rotunda e a Praça dos Restauradores. Os candeeiros e o posto de luz elétrica da Avenida pertenciam a outra companhia recém-formada, a Gás de Lisboa, vencedora do novo concurso municipal para a concessão do fornecimento de eletricidade. Como a licença incluía também a produção e a distribuição de gás durante um período de transição, a nova empresa instalou uma grande fábrica em terreno junto à Torre de Belém. A anterior concessionária lisbonense, já sem o exclusivo da iluminação pública, continuava, no entanto, a manter a sua rede de abastecimento de gás a consumidores particulares. E em 1891, os interesses comuns das duas companhias rivais levam à sua fusão, dando origem às CRGE, Companhias Reunidas de Gás e Eletricidade. A nova empresa, que passava a controlar os destinos de toda a iluminação na cidade, considerou prioritário aproveitar a capacidade das fábricas da Boa Vista e de Belém para prosseguir a instalação de mais lampiões a gás, adiando para mais tarde novos investimentos na produção e distribuição de eletricidade, de cuja rentabilidade ainda duvidava.
Nos anos seguintes, as CRGE começaram a vulgarizar as vantagens de economia, higiene e segurança das aplicações domésticas do gás, criando facilidades de aquisição a prestações de fogões de cozinha, de aparelhos de iluminação e de aquecimento. Fomentam o emprego de motores a gás junto das oficinas industriais e das fábricas que, na época, ainda utilizavam a força motriz do vapor em instalações próprias. O atraso na instalação de uma nova estação elétrica de maior potência e com capacidade de aproveitamento para força motriz tornam as CRGE incapazes de fornecer a energia necessária à tração urbana dos primeiros carros elétricos que circulam em Lisboa, na linha Castro de Reda a Fundo, a partir de 1901. A concessão das linhas à Companhia Carris, atribuída 4 anos antes, incluía por isso a licença de produção de eletricidade em central própria, que seria construída junto ao rio, em Santos. Com a expansão da sua rede de cabos aéreos, a Carris antecipava-se às companhias reunidas na eletrificação das ruas da cidade. Só em 1903 ficaria pronta a construção, junto à fábrica de gás da Boa Vista, da nova estação geradora das CRGE, que nos anos seguintes lançaria a extensão da rede de iluminação, com lâmpadas de arco voltaico, às ruas e praças da zona central da cidade, entre as avenidas novas abertas a norte e o rio. A central da Boa Vista fornecia também iluminação elétrica a lojas comerciais e a outros particulares e foi a primeira a abastecer força motriz à pequena indústria. Mas acabaria por ser uma instalação provisória no desejado processo de eletrificação da cidade. Em escassos 5 anos, esgotaria a capacidade de ampliar a produção e o funcionamento ruidoso de suas máquinas sempre originou protestos dos moradores vizinhos. Entretanto, tinham já passado 2 décadas desde o início da central da avenida e a iluminação da cidade contava apenas 290 lâmpadas elétricas contra mais de 8 mil bicos de gás. E em 1909, a maior parte dos barulhentos geradores da Boa Vista são transferidos para uma nova fábrica central de eletricidade suficientemente afastada do centro urbano. Localizada na Junqueira, em terrenos conquistados ao rio, tinha o espaço que faltava à da Boa Vista para futuras ampliações do número de caldeiras e máquinas a vapor. Nos anos seguintes, e apesar dos sucessivos aumentos de potência, a central da Junqueira revelou-se ainda pequena para acompanhar o crescimento dos consumos, potenciado pela expansão da rede de distribuição das CRGE, que, alargando-se pelo Conselho de Lisboa, começava a estender-se também aos concelhos limítrofes de Oeiras, Sintra e Cascais. Em 1913, com reforço de capitais estrangeiros, a empresa começa a construção, ao lado da central existente, de um grandioso empreendimento à escala europeia. Utilizaria as tecnologias mais recentes de produção de energia elétrica e teria finalmente dimensão adequada à evolução da cidade por várias décadas. A entrada em funcionamento da moderna Central Tejo foi programada para 1914, mas com a eclosão da Primeira Grande Guerra, que envolvia os países fornecedores da maquinaria e das matérias-primas, viria a ser adiada para 5 anos depois. Thank you.
produção de eletricidade numa central térmica da época, apesar da complexidade de sistemas utilizados, baseia-se num princípio de grande simplicidade. A combustão do carvão ou outro mineral energético destina-se a produzir calor para aquecer a água que circula nas caldeiras, transformando-a em vapor de elevada pressão. A capacidade cinética do jato de vapor libertado é então aproveitada para movimentar as pás da turbina, que funciona como o motor que o alternador precisa para gerar energia eletromagnética, ou seja, corrente elétrica. Reconstituindo em detalhe os diversos circuitos de funcionamento na central Tejo, o percurso inicia-se com o abastecimento de carvão mineral, combustível para que foi inicialmente destinada. Na sua maioria importado, o carvão chegava em grandes cargueiros que fundeavam em frente ao cais da central. A operação de descarga só mais tarde utilizaria as gruas mecânicas que ainda existem. Inicialmente, era a força braçal de dezenas de homens e mulheres contratados nos arredores de Lisboa que, com cestas de verga à cabeça, carregavam o carvão até à praça da central, onde era acumulado em pilhas conforme as suas qualidades caloríficas. Dos depósitos da praça, os diferentes tipos de carvão eram descarregados sobre o crivo, passando ao triturador para lhes ser dado tamanho conveniente. O primeiro grupo de noras elevatórias conduzia o combustível até aos silos misturadores, onde a dosagem das diferentes capacidades caloríficas de carvões importados e nacionais era essencial para a qualidade da combustão na caldeira. Após a mistura, o segundo grupo de noras elevava o carvão até ao cimo do edifício, onde o tapete rolante distribuía doses certas no topo de cada caldeira. Por gravidade e através das condutas móveis de alimentação, o carvão entrava na fornalha, alinhando-se sobre o tapete de grelhas rotativas, onde se inflamava instantaneamente. A deslocação regular da grelha ia proporcionando a queima o mais completa possível do combustível, enquanto manualmente se controlava o movimento das condutas de alimentação, variando a velocidade de descarga de carvão conforme a potência necessária a debitar pela caldeira. Na parte inferior das caldeiras existiam tremonhas para reaproveitar os carvões não inteiramente queimados e os cinzeiros para a descarga da jorra final. As cinzas ainda fumegantes eram retiradas para vagonetas sobre carris e transportadas manualmente para um depósito no exterior, onde aguardavam a remoção das instalações. O ar necessário à combustão era tomado por potentes ventiladores no topo da caldeira, sendo previamente aquecido através da recuperação do calor residual dos gases de combustão antes de ser insuflado na fornalha. Os fumos e gases provenientes da combustão, depois de cederem calor ao ar de alimentação e antes de serem expelidos para a atmosfera, passavam pelo despoeirador, onde perdiam grande parte dos elementos sólidos em suspensão. A água necessária à criação de vapor provinha de furo artesiano ou da rede pública
e antes de ser admitida nas caldeiras, passava pelas unidades de desmineralização e tratamento. Entrava nas caldeiras por um circuito interno localizado na sua parte mais elevada, passando ao barrilete, um depósito que fazia a ligação intermédia entre os diferentes circuitos de água e vapor no interior da caldeira. A admissão de água não era contínua e constante, mas em função da quantidade de vapor produzido. A qualquer variação da temperatura do barrilete correspondia à variação no elemento do termostato que acionava a válvula de admissão. Do barrilete, a água descia até às tubagens que limitam o interior da fornalha, onde se vaporizava ao absorver o intenso calor libertado pela combustão. O vapor, ainda úmido, subia novamente ao barrilete para compensar o sistema de admissão de água, de onde passava para o sobreaquecedor tubular. Sujeito a elevada pressão e temperatura, o vapor adquiria maior concentração de energia térmica. O vapor sobreaquecido, ou vapor vivo, seguia então para o coletor geral e, a partir daí, era injetado a grande pressão até às turbinas, encaminhado pelas tubagens através de um circuito de válvulas. O comando dos circuitos de alimentação de ar e de vapor era centralizado no painel de controlo e sinalização, a penso a cada caldeira. No corredor das bombas, cruza-se uma densa malha de condutas cujas cores identificam os diferentes circuitos de água e vapor em processo. O vapor sobreaquecido é introduzido na turbina através de válvulas de admissão que, ao permitir variar a passagem de vapor, corresponde à variação de energia a produzir pelo alternador conforme as solicitações da rede. À entrada da turbina, os jatos de vapor vivo distribuíam-se pela periferia das rodas e, impelidos por entre as pás dos diferentes corpos de alta, média e baixa pressão, libertavam a sua energia térmica, imprimindo ao veio da turbina um rápido movimento de rotação. A energia mecânica resultante da rotação rápida do veio da turbina era depois transmitida à roda polar do alternador, onde se geravam as reações magnéticas que são fonte de energia elétrica. Perdida a capacidade energética, o vapor era conduzido pelo escape até ao condensador, permanentemente arrefecido por circulação forçada de água bombeada do rio através dos canais de adução. Em contacto com as paredes frias do condensador, o vapor arrefecia, voltando ao estado líquido. A água resultante da condensação era novamente aproveitada para a circulação nas tubagens das caldeiras, voltando a iniciar-se o mesmo processo em circuito fechado. As perdas do circuito eram compensadas pelo reservatório do Castelo d'Água, localizado no topo do edifício. Na subestação instalada ao lado da Casa das Máquinas, a eletricidade produzida era ainda transformada em corrente de alta tensão antes de ser distribuída para a rede de transporte. Ao situar-se junto ao Tejo, a central dispunha de uma localização privilegiada, uma vez que o rio fornecia a água necessária à refrigeração dos condensadores das turbinas, servindo também como meio de transporte económico do combustível necessário ao funcionamento das caldeiras. Mais de 200 trabalhadores permanentes formavam o pessoal que nos diversos setores mantinha a central Tejo a funcionar dia e noite, chegando a queimar 25 toneladas de carvão por hora.
Os trabalhadores das fornalhas e dos cinzeiros eram os que suportavam maior dureza de condições de trabalho. No labirinto de caldeiras, envoltos numa atmosfera de cinzas e pó de carvão, onde a temperatura ambiente era superior a 40 graus e o barulho constante, as tarefas manuais exigiam uma ligação entre o homem e a máquina permanente e de grande servidão, própria do período industrial que precedeu a era dos mecanismos automatizados. Com o seu esforço e dedicação, estes homens ajudariam a transformar a Lisboa do fim do século numa cidade moderna, ao longo de mais de 3 décadas de serviço ininterrupto. A Central Tejo, como hoje existe, é representada por 4 edifícios principais. Mas não foi desde logo esta a sua configuração inicial. Ao entrar em serviço em 1919, a Central Tejo, ainda sem alta pressão, é constituída por 3 áreas funcionais. O edifício das caldeiras de baixa pressão, ainda só com 1 corpo. O primeiro edifício da Casa das Máquinas, mais pequeno. E o edifício de comando dos grupos e da subestação, ainda sem o prolongamento da área administrativa. Os edifícios contíguos da antiga Central da Junqueira, entretanto desativada, passam à função de armazéns. O equipamento de produção inicial é formado por 4 caldeiras de baixa pressão e por 1 só grupo turboalternador. 2 anos depois, a central é ampliada, passando a contar com 3 grupos geradores alimentados por uma bateria de 6 caldeiras, instalação com o triplo da potência da anterior estação da Junqueira. Nos anos seguintes, as CRGE iniciam a substituição generalizada da iluminação a gás por lâmpadas de arco voltaico, que iria prolongar-se por várias décadas. A rede elétrica existente na cidade começa também a dar lugar à nova rede subterrânea de alta tensão, que permitia transportar a energia a maiores distâncias, com menos perdas. À medida que a eletrificação se estende a quase todo o distrito de Lisboa, a necessidade de aumentar a capacidade da central exige obras de ampliação nos edifícios da baixa pressão e da Casa das Máquinas para acolher novas caldeiras e turbogrupos. Ao iniciar-se a década de 30, o equipamento é já constituído por 11 caldeiras de baixa pressão, servindo agora 5 grupos turboalternadores. Com tal potência, era agora possível alimentar a linha férrea recém-eletrificada que liga Lisboa a Cascais e prosseguir a eletrificação para além do distrito de Lisboa. Uma nova rede aérea de alta tensão, com a elevada capacidade de transporte que a distância dos locais de consumo impunha, começaria a estender linhas e cabos pelo Val do Tejo até Vila Franca de Xira e Santarém, vindo a dar forma à fase regional das CRGE. A Central Tejo levava agora o novo brilho da luz elétrica aos lares de 500 mil de habitantes. E as aplicações domésticas da eletricidade começavam a alterar o cotidiano das pessoas, sobretudo das donas de casa, com novos conceitos de conforto e higiene e mais tempo para atividades de lazer. Com a edição regular da revista Amigo do Lar, as CRGE divulgam a utilidade dos frigoríficos e de outros aparelhos eletrodomésticos cuja aquisição facilitam em prestações. Mais tarde lançariam o Faísca, como símbolo das campanhas de fomento dos consumos domésticos. Na cidade em desenvolvimento, a eletrificação prossegue, iluminando as novas urbanizações.
candeeiros a gás são adaptados às novas lâmpadas incandescentes de baixo consumo que também passam a substituir a iluminação por arco voltaico. Nas zonas comerciais surgem os populares reclames luminosos de neon. Fábricas e nas oficinas, a luz elétrica trazia maior aproveitamento das horas de trabalho e os motores elétricos, com maior rendimento e mais fiáveis, substituíam as últimas instalações de força motriz a vapor e a gás pobre, aumentando a produtividade industrial em toda a região de Lisboa. E em 1940, ano das comemorações centenárias da Fundação da Nacionalidade e da Restauração da Independência, a eletricidade estará também presente na grande exposição do mundo português, que, para além do significado histórico e político, é também a Festa da Luz. Na Central Tejo, em meados da década de 30, são executadas as obras de instalação do quarto sifão e de prolongamento do edifício do quadro para acolher a nova área administrativa. Na mesma altura, substituem-se dois dos turboalternadores mais antigos por unidades de maior potência. No entanto, o baixo rendimento térmico do vapor gerado pelas caldeiras de baixa pressão ainda não permitia aproveitar a potência máxima de todos os grupos geradores instalados na central. Para um aumento de escala na produção de energia, é então decidida a instalação das primeiras três caldeiras com a nova tecnologia de alta pressão. A sua localização irá obrigar à demolição dos antigos barracões das caldeiras e da Casa das Máquinas da primitiva central da Junqueira. As enormes dimensões das caldeiras vão exigir a construção do maior edifício de todo o conjunto, que manterá o traço arquitetónico e os materiais de revestimento das primeiras construções. Com a instalação terminada em 1941, as três caldeiras começam por funcionar ainda em baixa pressão, aguardando a conclusão da nova sala de tratamento de água de alimentação para serem finalmente adaptadas às novas condições de pressão e temperatura. As obras desta fase de ampliação completaram-se com a construção dos novos silo misturador de carvões e depósito de cinzas. A instalação de um expansor de sobreaquecedor, em forma de lira, interligava a alta e a baixa pressão para permitir a exploração conjugada dos dois sistemas. Ao atingir o máximo de capacidade de vaporização e de rendimento da potência instalada, a Tejo torna-se a maior e mais potente central elétrica do país, cuja escala de distribuição é significativamente ampliada ao interligar-se às redes regionais provenientes das centrais de Setúbal e do sistema de Nisa. Durante os anos de Guerra Mundial, o funcionamento da Central Tejo foi afetado por dificuldades no abastecimento de carvão estrangeiro e pela inexistência de bons carvões de substituição no nosso país. E para assegurar a produção regular de energia elétrica, à falta de melhores combustíveis, chegou a ser necessário recorrer à queima de nafta, lenha e até bagaço de azeitona em algumas caldeiras de baixa pressão. Já
Já próximo do final da guerra, as CRGE iniciam a demolição da velha fábrica de gás de Belém, que é substituída pela nova fábrica da Matinha. Na Central Tejo, é decidida a possibilidade de utilização conjunta de carvão e de nafta. A adaptação ao novo combustível alternativo exige alterações às caldeiras de alta pressão para introduzir queimadores de nafta e a construção de um reservatório de grande capacidade. Entretanto, e prevendo que as capacidades produtivas da central entrariam em fase de saturação no final da década, as CRGE propõem-se substituir as últimas instalações de baixa pressão por outras de alta pressão. Mas o projeto não recolheu a aprovação das autoridades, que apenas consentem a montagem de uma quarta caldeira de alta pressão, a número 15. Seria a última ampliação da Central Tejo. Para os anos vindouros, já estava em marcha uma nova política protagonizada pelo Estado, que iria introduzir grandes mudanças à eletrificação do país. Fora do Distrito de Lisboa e um pouco por todo o país, desde o início do século que a iniciativa de industriais privados e dos municípios fomentava a instalação de pequenas centrais locais, na maioria destinadas ao aproveitamento hidroelétrico de quedas d'água. Com o crescimento dos consumos nas décadas de 20 e de 30, desenvolveram-se várias redes de abastecimento regional que, no entanto, continuavam a manter-se isoladas umas das outras. Na ausência de um sistema energético que permitisse o total aproveitamento dos recursos do país, a nova legislação governamental determina a interligação de todas as redes de transporte e distribuição de eletricidade num único sistema nacional, a rede elétrica primária. Ao mesmo tempo, centraliza a produção de energia e atribui prioridade absoluta ao completo aproveitamento hidroelétrico dos grandes rios, o meio mais poderoso e económico que as centrais térmicas tradicionais, dependentes do elevado custo dos combustíveis importados. Em 1951, entra ao serviço a central hidroelétrica do Castelo de Bode, a primeira das 7 barragens que permitirão satisfazer o crescimento dos consumos energéticos do país nas décadas seguintes. Ao abastecer a vasta rede das CRGE na Grande Lisboa, Castelo de Bode dispunha de potência equivalente a 20 caldeiras de alta pressão e permitia trocar, por energia hídrica barata, o consumo de 250 mil toneladas de carvão por ano na Central Tejo. Após décadas de funcionamento ininterrupto, apagam-se as fornalhas e param as máquinas da Central Tejo, terminando o seu longo ciclo de protagonista na história das centrais elétricas portuguesas. Durante os 20 anos seguintes, passaria a função de central de reserva e de apoio térmico em anos secos. No começo dos anos 60, inicia-se a desmontagem de todo o equipamento de baixa pressão. E em 1972, na sequência da sabotagem revolucionária que destruiu as torres de alta tensão que abasteciam Lisboa, é metido fogo à fornalha da Caldeira 15 para acudir a capital em situação de emergência. Seria a última vez. Desativada do serviço industrial em 75, no ano seguinte é incluída no património da EDP, que em 82 decide a sua reconversão em museu de eletricidade.
preservada de demolição e classificada de interesse público, a Central Tejo ressurge como cenário vivo da história da eletricidade em Portugal, oferecendo-nos o testemunho dos equipamentos restaurados. Objetos e instalações de arqueologia industrial reconstituem um circuito didático das funções da antiga fábrica. E ao atravessar os amplos espaços interiores, o visitante vai descobrindo as atividades da renovada Central Museu. Extinto o seu ciclo de vida como fábrica de eletricidade, o espaço recuperado da Central Tejo acolhe agora a cultura e a ciência, entregando o seu destino ao serviço da mesma cidade a que tantos anos dedicou.